Anderson Silva. Seu adversário já está pronto aqui no ringue. Você vai perder por WO. Sua última chamada, atleta de boxe, Davidson Silva, tanque da equipe Gigantes de Aço. Sua última chamada. Ô Pedrão, vocês que estão aí, ó, da Elite Box, ligue pra lá, ó. A Radaça, pessoal da equipe Shaolin, equipe do Bolinha, ligue pra lá, ó. Olha lá, pé do bando do Alfantes. Tem que ir todo mundo pra lá. Nós já vamos começar a chamar as lutas. Equipe do Denis, equipe da Elite Box. Eu tô chamando Shaolin. Já chamamos a primeira luta para aquecer. Respira, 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 forte, forte, forte. Preparar para a primeira luta de low kicks até 65 quilos. Mari de Oliveira da equipe Gonçalves Team versus Craig Annie Max da equipe Shaolin. Sua luta vai acontecer dentro de 5 minutos. Aí, galera.